A vida é um prazer. Um passeio de barco. Um jantar a dois. Uma noite de sorte. Momentos de pura diversão e descontração que constroem recordações inesquecíveis. A 15 minutos de Lisboa e a 5 minutos do centro de Cascais, encontra um sítio onde pode aprender a relaxar e usufruir do melhor que a vida tem para lhe dar. Situado junto à costa, com as praias e o Oceano Atlântico como moldura para o grande quadro que é a sua vida, criamos para si o ambiente que há tanto procura. Bem-vindo à sua nova casa. Bem-vindo à Quinta da Condessa. Num conjunto de quatro edifícios edificados num estilo arquitetónico contemporâneo, encontra o refúgio ideal para si e para a sua família. A Quinta da Condessa tem quatro pilares essenciais de concepção: a sua segurança e a dos seus, o conforto, o prestígio e o bem-estar da habitação ideal. No ambiente de requinte e bom gosto, nenhum pormenor foi deixado ao acaso. Partilhe momentos únicos em espaços criados especialmente a pensar em si. Áreas espaçosas, estruturadas em tipologias à sua medida, como T2, T3, T4 e T6, com acabamentos de luxo, permitem encontrar lugares privilegiados em todas as divisões para momentos únicos de intimidade. Todos os interiores foram construídos de modo a proporcionar-lhe bem-estar. Desde a suíte do casal, às brincadeiras com as crianças nas varandas, a uma conversa com os amigos no terraço, tudo isto engrandecido pela vista da sua casa, o imenso oceano e o jardim bem cuidado. Traços distintos de personalidade inovadora é a expressão que melhor classifica o cuidado na dotação dos equipamentos instalados para lhe garantir um insuperável conforto. Domótica integrada, controlando os cenários de iluminação, permitindo uma gestão mesmo à distância dos recursos energéticos, como o pavimento radiante, instalação de ar-condicionado, ventilação eletromecânica ou sistema de som, sintetizam o recheio tecnológico e intuitivo que encontrará. Nas cozinhas, a confecção de uma simples refeição torna-se uma experiência de desfrute de um espaço que reflete bom gosto e modernidade, concebidas para uma utilização prática, contemplando além de design de excelência, uma completa dotação de eletrodomésticos de marcas de prestígio que materializam harmoniosamente um espaço equipado na perfeição. Imagine-se a chegar à Quinta da Condessa, estacionar o carro na sua garagem e entrar para um mundo só seu, em que a calma e a força do mar, a delicadeza e persistência das plantas, a paz da natureza, a concepção dos jardins e das piscinas oferecem-lhe refúgios de plena harmonia, deleite, descontração. Entre em casa e deixe a natureza entrar pela sua janela e repare como os materiais escolhidos estão em plena comunhão com o que encontra no exterior. Na segurança de um condomínio privado, venha conhecer a verdadeira definição de qualidade de vida. Permita-se a si próprio esquecer os negócios e a azáfama da vida profissional e mergulhe num espaço singular, desenhado de modo a poder usufruir do melhor que a vida lhe oferece. Bem-vindo ao seu cenário de mar. Bem-vindo à sua nova vida. Bem-vindo à sua nova casa. Bem-vindo à Quinta da Condessa.